Amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal e um vídeo bem diferente, por sinal. Como vocês sabem, eu viajei, né? Como vocês sabem, assim, quem me acompanha lá no Instagram, se você ainda não me acompanha lá no Instagram, inclusive, não me deixe de acompanhar por lá, @LilianFigueiredo, te espero por lá também. Eu fiz uma viagem de fim de semana, foi bem corrido, por questões de saúde de familiares, né? Eu fui pro interior passar um fim de semana e eu não consegui gravar vídeo arrumando mala, que eu sei que vocês amam, vocês sempre me pedem, e eu tava programando pra gravar, mas a correria foi tanta, eu tive atendimento, né? E aí eu não consegui gravar. Mas eu postei lá no Instagram se vocês queriam ver a maletinha de makes e skincare que eu fiz. Foi a primeira vez que eu estreiei essa necessaire aqui da Shein, que inclusive tem muitas pessoas me pedindo o link dela, vai estar aqui no box de informação aqui abaixo. Então, antes de eu desmontar ela, né, vai ser. Eu resolvi fazer um tour para você sobre o que eu levei. Mas antes da gente começar, você já deixa o seu joinha, que é muito importante para mim. Se você é novo aqui no canal, já se inscreve e, claro, ativa o sininho de notificação para você receber. E assim que o vídeo entra no ar, nós temos vídeos novos domingos e quartas às 18 horas. Minhas bolsinhas da Victoria's Secret, eu vou pôr uma foto aqui pra você ver, só com roupa, sapato, essas coisas, porque minha mãe já tava usando a outra malinha de mão e eu achei que tinha necessidade de levar uma mala, né? Porque a gente tinha a intenção de ir. A gente foi no sábado e voltamos na segunda. A gente ia voltar por segunda ou terça, conforme fosse. Então foram poucas roupas mesmo, foi uma mala mais simples. Mas o skincare é que eu não posso deixar de levar, né? Eu sempre gosto de viajar preparada e umas makezinhas bem básico, tá? Levei o básico do básico, quase nada de make. E aí eu levei essa necessaire aqui da Shein, estreiei ela. Ela é boa porque ela é uma maletinha e como eu viajei de carro, eu levei ela separado, né? Eu não coloquei ela dentro da mala. Então eu resolvi levar ela mesmo. E aqui está ela. Ó, ela tem essas divisórias removíveis e eu usei apenas algumas, ó. Essa aqui no meio, igual que eu deixei alguns produtos de skincare, desodorante, que eu vou mostrar pra vocês. Aqui estão as maquiagens. E aqui ficou uma parte de maquiagem e sabonete. Esse mini sabonete líquido, porque ele é bem compridinho e não tava cabendo. E aqui a esponjinha e algumas miniaturas. Já aqui nessa parte de cima, né, que abre, como eu levei poucos pincéis, eu deixei aqui máscara de cílios, lápis de boca, gel de sobrancelha. Numa parte só eu deixei os pincéis. Aqui eu deixei os dois produtos maiores que não cabiam aqui deitados, compridinhos. O hidratante reparador, que ele é muito multifuncional, vou mostrar pra vocês. E um cleansing oil, que eu gostei muito dele e da embalagem, né? Que mesmo não sendo mini, tem um tamanho muito bom pra levar em viagem. Então, aqui está a organização. Vou começar mostrando pra vocês o que tá aqui, ó, nessa primeira parte aqui, ó. Vou mostrar na ordem que eu coloquei. Levei meu protetor solar favorito da Dermage, esse aqui, que é o Photo Age Water. Eu amo ele, esse aqui é o sem cor. Levei meu desodorante Secret, que vocês sabem também que eu amo, meu favorito da vida. O meu é na fragrância de lavanda, esse aqui em gel. Levei um shampoo a seco mini, sempre gosto de levar, né? Caso eu não lave o cabelo fica bem oleosinho. Levei esse hidratante aqui, que eu ganhei vários já, em várias comprinhas do Oceane. Levei nessa fragrância Sweet Cotton, não cheguei a usar. Esses daqui, o shampoo a seco, inclusive, eu cheguei a usar. Levei esse mini shampoo, que também ganhei de brinde, que eu nunca usei, mas eu amo ganhar miniaturas pra levar em viagem. Desse Sebastian Penetrate, não cheguei a usar, tá? E levei essa amostrinha também que eu ganhei de brinde de uma máscara Quartzo Shine da Boca Rosa, também não cheguei a usar, não cheguei a lavar o meu cabelo lá, mas eu sempre gosto de levar porque vai que, né? Provavelmente se a gente tivesse ficado até terça, eu tinha lavado o meu cabelo. Então, ó, isso é o que tinha nessa primeira parte aqui. Vou mostrar pra vocês o que tem aqui, ó, nessa parte, que de make é só a esponjinha, né, a Flat Blend da Mari Saad, e alguns minis, ó. Vou pegar tudo aqui na mão pra mostrar pra vocês. Miniaturas que amo. Levei um mini hidratante antioxidante da Salve. Gente, olha esse tamanzinho, né, que pituquinho que ele é. Levei um mini Genifique
E esse daqui eu levei pra testar, eu achei que era um creminho, mas é a mesma coisa, até o mesmo produto. Isso aqui eu vivo reabastecendo com o Genifique, isso aqui foi uma amostrinha que eu ganhei na Sephora. Então acabou que eu levei dois produtos iguais e foi bom, porque esse aqui eu esqueci de botar. Eu ia colocar o Genifique aqui dentro e eu esqueci, não tinha quase nada, então eu usei esse aqui. E levei um tônico renovador, tá? Que eu cheguei a usar também, como eu não levei água micelar, pra garantir que a pele tava bem limpinha depois de eu ter usado o Cleansing Oil. E aí agora vamos pra parte de maquiagem, né? Como eu falei pra vocês, a única coisa que tá aqui que tive que encaixar pela altura, ó, porque ele é bem mais altinho, tá vendo? Ó, é o limpador facial também da Salve. Eu ganhei de brinde, tá? Uma mostrinha que vem o limpador, esse daqui antioxidante e o esfoliante. Não cheguei a usar, levar o esfoliante não, porque foram poucos dias. E aí aqui de make, né, os compridinhos, levei dois setting sprays, levei esse daqui, que é o All Nighter, que ele é um fixador de maquiagem excelente da Urban Decay, também em miniatura, que eu ganhei de brinde na Sephora lá fora, se não me engano, não sei se foi aqui no Brasil, mas eu tenho certeza que foi. E esse aqui que eu comprei, que é o Hangover da Too Faced, eu gosto dele, às vezes eu uso, né, após a maquiagem, como fixador, mas principalmente pra usar antes da make, porque ele é bem hidratante, é esse meio cura ressaca, sabe, deixar a pele renovada. E esse aqui é o mini, mesmo ele sendo compridinho, tem um tamanho super prático de levar em viagem. E aqui levei também o Skin Trainer CC Blur, que eu amo, da Kiko, vocês sabem que é o meu favorito pra usar. É, eu gosto de levar ele muito em viagem, porque dá pra usar ele tanto como primer, tanto sem make nenhuma, que ele dá um super efeito blur na pele, então levei ele. Levei a base da Cover Up, da Mari Maria, que também é excelente, tem um custo-benefício. E levei a Hydra Glow, que não tá aqui, eu tirei porque eu gravei vídeo ontem de resenha e eu comparei, né, os tons novos, os meus tons que eu tenho da Hydra Glow com o novo Tint, Daily Tint Cream da Nina Secrets, que eu fico esquecendo demais esse nome, né, socorro. Mas enfim, tá ali, levei essa base e a base da Nina pra fazer misturinha, que eu gosto bastante. Levei na cor que eu tô usando no momento, que eu tô mais pálida, essa aqui é a MM7, se não me engano. E levei a base da Nina na cor 13 também, caso vocês queiram saber, que vocês estão sempre me perguntando, né, tom de base. No momento, como eu tô mais pálida, é isso. E aí, ó, de make também, o que que eu levei? O pó Skin Powder da Bruna Tavares, porque ele deixa um efeito bem aveludado na pele, né? Eu gosto muito de selar várias partes do rosto com ele, principalmente usando máscara, né? Essas coisas, e ele é à prova d'água, ele é mais resistente ao calor, então eu acabei optando por levar ele. Levei o corretivo da Fenty Beauty na cor 210, também a cor mais clarinha que eu tenho, né, pra quando eu tô mais desbotada. Um dos meus corretivos favoritos da vida, vale total o investimento. Levei a paletinha Luminous da Nina, que também é um produto super versátil. Eu não uso muito esse blush, né, uso mais como sombra, mas eu cheguei. Não sou muito de usar esse iluminador durante o dia, mas eu acabei usando ele bem de levinho, assim, só nos pontos altos do rosto, sabe? E eu achei bem prático, tem um espelho grande, né, pra poder usar na viagem, então levei. Vocês sabem que eu tô apaixonada, o bronzer e esse blush aqui pra mim são perfeitos, eu tô viciada neles. Curvex, que eu não vivo sem, levei esse aqui da Catrice, que tá sendo o meu Curvex favorito. E por último, que tava ali, levei só o Gloss Crystal, o meu é na cor Topázio, da Nina Secrets também. Eu tenho um hidratante labial já na minha bolsa, tá? Que sempre fica lá. Se você ainda não assistiu um vídeo tour atualizado pela minha bolsa, eu vou deixar no box de informação aqui abaixo pra você conferir aí. A única coisa que eu adicionei na bolsa de viagem, que eu não vou mostrar aqui pra vocês, que eu não acho muito interessante, eu levei a minha bolsinha de remédios, bem completinha, que já tem vários vídeos arrumando mala, e uma necessaire com cabos de carregador, fone de ouvido, carregador de celular, de computador, essas coisas também. E o que tem na bolsa, que é o que tá ali, tá bom? E por último, e não menos importante, vou mostrar pra vocês o que que tem aqui, né, como eu falei pra vocês. Levei o Cleansing Oil da Better Me, que eu tô apaixonada, tá sendo assim, é o melhor Cleansing Oil que eu já usei. Tô gostando mais, inclusive, até do que Cleansing Balm, vocês sabem que eu usei o da Oceane. E ele é bem prático pra levar na viagem, então nem cheguei a pôr num vidrinho só, levei ele mesmo.
levei esse produto aqui, que ele é muito, muito versátil, que é o hidratante reparador. Levei ele como hidratante pra usar abaixo dos olhos, em áreas ressecadas. E também, ficando aqui pra eu não pegar a bolsa, eu uso ele pra hidratar os lábios, tá? Principalmente à noite, antes de dormir. Então, um produto bem versátil, mesmo ele sendo maiorzinho, eu levei ele. De pincéis, levei 3 pincéis só. Um de bronzer, né? Um de blush, nem cheguei a levar pincel de iluminador porque eu não tava no intuito. E esse aqui que é o MS2 da Mari Saad, pra poder varrer o pó. E aí o iluminador eu acabei usando ele, ele dá super pra aplicar iluminador também. E aí eu acabei usando assim só nos pontos mais altos. Esse aqui da Macrylan, a referência dele é o A07, que vocês sabem que eu amo. E esse aqui é o Multitask Brush da Real Techniques, então levei só esses 3 pincéis, gente. Que pessoa compacta, né, que eu fui. Foquei bem mais em skincare, vocês sabem, né? E aí aqui, ó, de máscara de cílios, eu finalmente abri e levei pra usar a Turbo 7.0 Ultra Resistente. Essa aqui é a versão resistente à água da versão 7.0 da Turbo, que vocês sabem que eu tô apaixonada da Eudora. É igualzinho, tá? O aplicador e a fórmula, a diferença é que ele é resistente à água. Então eu levei só essa máscara de cílios também, porque eu quis ser bem compacta. Lápis de boca, o Row da MAC, um dos meus favoritos da vida. E levei essa máscara de sobrancelha com cor, que é o Prolonger Waterproof Brow Set. O meu na cor Quiet Brunette da MAC, tá? E esse aqui também é a prova d'água. E foi isso que eu levei na minha necessaire de make e skincare pra passar um fim de semana, uma viagem. Foi assim, como eu falei pra vocês, não tava no intuito de sair, nem nada. Foi visitar a família mesmo, uma tia-avó minha que tava doente. Então foi esse bem assim, o que eu pensei foi algo bem compacto, sabe? De usar, mais focada em skincare e numa make basiquinha leve pro dia, né? Que eu acordei e me maquiei e tirei foto, inclusive mostrei pra vocês lá no Instagram. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado de, né, acompanhar aí. Prometo que na próxima viagem, se tudo der certo, né, só quando acontece grandes imprevistos que eu não consigo gravar pra vocês, tá? Porque eu sei que vocês amam vídeo de arrumando mala, eu gravo pra vocês. Em outubro, com certeza, eu já garanto que teremos vídeo arrumando mala, tá? Fica aí esse spoiler. Um beijo e até o próximo vídeo.